você espera pra essa corrida, cara? Nada, mano. Eu vou ganhar essa porra. Só isso. Salve, salve, senhoras e senhores e rapaziadas em geral. Apertem os cintos aí, se segurem na poltrona. Está começando mais um grande prêmio aqui na Pit Stop. Hoje, dia 7 de dezembro de 2008. Prova difícil, uma prova promete, já tem luz vermelha, verde. Abrem-se as cortinas e começa o grande prêmio. Rafael Laga na primeira colocação, Robson na segunda, Eduardo na terceira, Caio é o quarto. Ari é o quinto, Rafael sexto. Habib sétimo. Alexandre é o oitavo, Felipe é o nono, Ângelo é o décimo e Ricardo na décima primeira colocação. E eles já estão vindo aí completando a primeira volta desse grande prêmio. É fácil não. Carta número 10 é o Rafael, líder da prova, hein? Tá ele aí. Já passando aqui na frente da cabine SPG, rasgando a reta da vitória, botando potência no motor. O Rafael rasga, acelera, bota a potência para a direita, contorna a curva do painel, já contorna e mergulha solto na reta oposta. Vai da primeira parte da reta, vem para fazer a segunda. Entrando na direita agora para poder contornar a curva, Tamborello faz o miolo do circuito. A esquerda vai lá para poder fazer a curva do Laranjinha, já faz da primeira parte, vem para fazer a segunda. Aponta na parte alta e acelera o cartão de 6 MHP. Você tá vendo, é o Rafael já contornando a curva da vitória e vindo para completar mais uma volta. Você acelera o cartão de 6 MHP. Você tá vendo, é briga boa aí, meu amigo. Ele já contou na curva da vitória e vem aí para completar mais uma volta. E olha aí, ó, carta número 14 do Caio. Pula aí para a terceira colocação. Nós vamos com ele aí, rasgando na reta da vitória, acelerando o kart aí para a direita para poder contornar a curva do painel. Mergulhando na reta aposta, ele traz o kart número 14 aí na terceira colocação. Logo atrás ali, meu amigo, vai chegando também o Eduardo no kart número 3. O Caio já acelera aí no meio do circuito, vai lá para a esquerda para fazer a curva do Laranjinha. Pegando a parte alta e botando potência também no motor, vai para cima ali. É do Robson. O Caio vem para contornar a curva da vitória e vem aí para completar mais uma volta. E tá aí o kart número 3 de Eduardo aí ocupando aí a quarta colocação. Mergulha na reta oposta do circuito, é o Habib tentando uma prova aí de recuperação. Habib é o sétimo colocado nesse momento contornando a curva Tamborello. Entrando para fazer o miolo, ele faz na manha do gato, para a esquerda agora para fazer a curva do Laranjinha. Vem para pegar a parte mais alta do circuito, Felipe Massa, o Habib acelera o kart número 11. Maui, é fácil não. É o Ricardo que vem aí para completar mais uma volta nesse grande prêmio. E tem o SBG Sports, o sistema brasileiro de gravação. Narração de Esquiavão Jimenez levando aí a emoção da Fórmula Kart para você. SBG que tem o site www.sbgsports.com. Você tá vendo aí, é o concorrente da SBG, hein? É fácil não. Onde tem alta velocidade, sempre tem gente bonita. Doze minutos e 30 segundos de prova. Carta número 10 do Rafael vem na primeira colocação. 3 do Eduardo é o segundo colocado na prova. Tá aí o líder da prova, que é o Rafael. E o Eduardo tá chegando, hein? O Eduardo passa 1 segundo 860 atrás do Rafael, hein? Olha aí que tem gente atravessada aí na pista, olha aí, ó. Brincadeira! Robson, kart número 1, era o quarto colocado. Vai ter que remar tudo de novo agora o Robson. A sair na oitava colocação agora. E agora vamos ver aí. 1.920, Rafael pro Eduardo, hein? Olha, passou o Rafael e aí vem o Eduardo. Rasgando a reta na vitória, botando potência no motor. Vai lá pra direita para poder contornar a curva do painel. 1.960 agora atrás do líder Rafael. O Eduardo vem chegando, mas o Rafael mostrou que ainda tem fôlego ainda. Acelerou um pouquinho, vai tirando pouco a pouco, volta a volta. Contou na esquerda aí a curva do Laranjinha. Pegando a parte alta e botando potência no motor. Aí o Rafael pegou retardatários pela frente, hein? Rafael pegou retardatários e com isso o Eduardo pode chegar na briga aí pela primeira colocação. Olha aí, ó. Vamos acompanhar de perto aí.
Rafael ainda não conseguiu passar os retardatários, aí o Eduardo vai chegando. A diferença cai para 1.490 nessa volta. E ele está dando mais uma volta inteira ainda atrás dos retardatários. Aí o líder não conseguiu passar ainda não, que é o Rafael. Agora vai tentar por dentro. Fecharam a porta ali para ele. Contou na curva do Laranjinha. O Eduardo já chegou. O Eduardo já chegou. O Rafael negociou com o primeiro, já passou. O Eduardo também já negociou, já passou, vem embora. Colou de vez. Aí agora é briga boa, é boa a briga, é briga boa, é boa a briga. Vale a primeira colocação. Rafael na primeira colocação, o Eduardo é o segundo colocado da prova. É a adrenalina falando mais alto aí com 15 minutos de prova, restando 5 para terminar esse grande prêmio. Entra pelo lado ali de fora o Eduardo. Vão contornando a curva do Laranjinha. Agora ele tenta vir por dentro, fechou a porta ali o Rafael. Brincadeira, meu amigo, que prova eletrizante na pit stop. Olha aí o kart número 6, ali atrapalhou a vida ali o Rafael. Ajudou o Chara da frente aí embora, hein? É fácil não. Olha aí, o Rafael consegue abrir mais um pouquinho agora, olha aí. Ó. Só que ele vai pegar mais retardatários de novo pela frente, o Eduardo vai chegar de novo, hein? Rafael, PH é o primeiro, Eduardo é o segundo, Caio é o terceiro, Ari é o quarto, Habib é o quinto, Rafael o sexto, Robson sétimo, Felipe é o oitavo, Ângelo é o nono, Ricardo é o décimo, Alexandre é o décimo primeiro. E é espaço e deixar os líderes passar. Habib vem na quinta colocação. Olha aí, olha, você viu o Eduardo, entrou por dentro ali na curva Tamburello. Ali no meio do monte de retardatários, aí ele chegou a passar na frente. E veio aí para assumir a primeira colocação, só que tenta dar o troco ali. O Rafael, vou lá para contornar a curva da vitória. Brincadeira, meu amigo, que promessa! Ficou encaixotado ali o Eduardo. Retardatário decide prova e decide mesmo. Olha aí, vai ainda segurando ali o Eduardo ali atrás ainda. Kart número 15. Vamos chegando perto da casa dos 18 aí. E a adrenalina vai para mais alto. O Caio faz 30.450, a melhor volta da prova, hein? 30.450. Vamos acompanhar os líderes aí que nós estamos chegando perto do final. Você vê aí, o primeiro colocado da prova é o Rafael. O segundo colocado da prova é o Eduardo. Terceiro é o Caio. Caio, quarto é o Ari. Olha aí, tentou por dentro. Fechou a porta ali o Rafael. Que prova, meu amigo. 18 minutos de prova, 18 minutos de adrenalina e emoção. O Rafael deu uma escorregada ali, o Eduardo chegou junto. E olha, a qualquer momento pode ter aviso de última volta para esse grande prêmio, hein? E a direção de prova já está informando, nós vamos junto com eles aí, porque é a última volta para esse grande prêmio! O Rafael é o primeiro, Eduardo é o segundo e a última volta. Estão contando na curva do Laranjinha. Vem para pegar a parte mais alta do circuito e botar potência no motor. Consegue abrir um pouco mais ali. O Rafael contando a curva da vitória e vem para vencer. Rafael! E o Eduardo é o segundo colocado. Eduardo, segundo, Caio, terceiro ali, quarto, Habib, quinto, Rafael, sexto, Robson, sétimo, Felipe, oitavo. Hoje não vou, Alexandre, é o décimo, Ricardo, é o décimo, primeiro colocado na prova. 30.450, o Caio fez a melhor volta na prova. Grande prêmio, Pit Stop. E até a próxima, se Deus quiser.